Well, hoje nós vamos começar mais um livro. Gente, nós estamos chegando no fim da Bíblia. Não sei como é que vai fazer, não, porque Apocalipse, eu não sei dar aula de Apocalipse. Saber até que eu sei, mas eu não quero, não. O meu não está mute, não. Não quero dar aula de Apocalipse, não. Já pus. É, aí, apareceu a carinha da Lucy. Hoje, então, nós vamos começar. O livro de Gálatas, ou a Epístola de Gálatas, né? Tem gente que fala carta, livro, mas na verdade é uma epístola. E é no, no texto de hoje eu coloquei para vocês a diferença entre epístola e carta, né? Que a carta é direcionada ou a um grupo específico, como a de Coríntios, foi, foi direcionada para uma igreja específica, tinha uma igreja na cidade de Corinto. Já a de Gálatas é direcionada para uma região, por isso que eu mandei você, pedir para vocês lerem é, Atos, porque lá é, é uma das viagens de Paulo e é onde ele foi. Então ali vai falar de várias cidades na região da Galícia que Paulo visitou e fundou igrejas. Então a, a Gálatas é mais uma epístola, né? Porque a intenção de Paulo aqui era propagar essa mensagem da salvação pela fé para todas as igrejas porque estava sendo divulgado através de falsos mestres, né? Uma mensagem diferente. Então é isso que nós vamos dar uma olhadinha hoje na introdução. Mas é, coincidiu que é, eu, quando eu estava lendo os comentários já duas semanas atrás veio o nome de Martinho Lutero. E ontem foi o dia que a, a igreja evangélica celebra a, a reforma protestante, né? Eu até nem gosto muito da palavra protestante, para mim parece protesto, né? Eu não sou nada, não gosto de protesto. Mas é, eu agora eu nunca tinha, eu sabia desde pequeno eu escutei o nome de Martinho Lutero, mas eu nunca tinha lido a história. Então ontem eu sentei aqui e falei, ah, deixa eu, deixa eu buscar Martinho Lutero, porque até quando eu, a gente fez essa viagem ano passado na, na Alemanha, nós fomos numa cidade onde é, tem uma igreja e uma estátua enorme de, de Martinho Lutero. Então, assim, foi ali onde eles começaram a divulgar o trabalho dele. Né? Então, eu achei muito interessante. A, a origem, eu não sabia que ele tinha sido monge. Né? Eu não sabia por que, que ele quis separar. Então, para mim, foi muito, é, muito interessante conhecer a, a história dele. E, quando eu estava lendo os comentários de Gálatas, é, uma das, da, dos comentaristas falou que é, Gálatas foi chamado por Martinho Lutero a Declaração de Independência da Liberdade Cristã. E ele tinha um amor especial por essa carta ele chamava de Catarina Van Bora, que era o nome da mulher dele em homenagem à esposa né porque ele disse eu sou casado com essa carta então assim acabou que quando a gente lê se vocês leem pensando no, nos detalhes essa carta influenciou muito a, a essa reforma que ele quis fazer e eu achei tão interessante que ele não, não entrou nessa, com vontade de brigar ou de falar que estava errada, ele queria provocar o povo de pensar. Ele, ele que traduziu a primeira Bíblia para o ale, alemão, para que as pessoas pudessem ter acesso né, a, a, a ler sozinho a Bíblia, porque antes não tinham acesso. Então, eu achei interessante que ele não tinha intenção de, de romper com a Igreja Católica, ele, a intenção dele era que, a pessoa, que as pessoas se alertassem e voltassem às origens, como Paulo está falando aqui, né? As origens do Evangelho e as coisas estavam indo por um caminho que ele falou não pode, isso aí está completamente fora da, dos padrões bíblicos, né? Então eu achei muito interessante que caiu justo no, no Martinho Lutero no dia da Reforma que foi ontem e com o, o estudo de hoje, né? Então, se você ainda não teve oportunidade de ler, eu acho que é muito interessante conhecer. Acho que a gente. essa Eu, eu tenho descoberto, às vezes eu sugiro alguma coisa para alguém, eu falo, gente, eu estou com 63, 63 anos. Agora é que eu tô tendo mais gosto por essas coisas, né? E, e assim, aquela aquela vontade doida de... De ficar eu sempre fui cristão eu sempre amei a Jesus eu sempre busquei a Deus eu sempre fui na igreja mas hoje é, eu eu não tem nada melhor para mim do que estar tá do lado tá, tá, tá estudando a Bíblia ou tá na igreja ou tá adorando a Deus então assim eu acho que vem com a maturidade né e quanto mais a gente é, tem um, um corinho que fala mais de Cristo quanto mais eu tenho mais eu busco mais eu quero buscar né e é assim eu acho que quanto mais a gente vai estudar na Bíblia, mais a gente vai querer. É, teve uma outra pessoa que chama Leon Morris na década de 1900, 1915 eu acho que ele nasceu que ele fala que Gálatas é uma carta apaixonante é o derramamento da alma de um pregador em chamas por seu senhor e profundamente comprometido em levar os seus ouvintes, a uma compreensão do que é a fé salvadora. Então, a gente já viu desde Atos, Coríntios, e agora nós vamos ver Gálatas e as outras cartas, que o, o propósito de Paulo e o seu compromisso era com Deus. Né? E ele queria que as pessoas gentias, eu e você, entendêssemos que a salvação é pela fé. Né? Não é pelo que eu faço. Né? Nós vamos chegar mais no detalhe disso mais para frente. A gente já falou disso várias vezes, porque ele repete isso mil vezes e vai continuar repetindo, porque tem sempre gente achando que precisa de fazer mais alguma coisa, que não, não só isso não, não é suficiente. E cada vez que a gente acha que aceitar a Jesus como Salvador pela fé, reconhecer eu sou pecadora. Eu preciso de Deus. Eu quero Jesus na minha vida. Eu aceito o sangue de Jesus purificando o meu pecado. Cada vez que eu acho que isso não é suficiente, eu estou desmerecendo o sacrifício de Jesus, que foi muito, muito alto esse preço que Ele pagou para a gente pensar que que eu posso ajudar um pouquinho, né? Então a Bíblia uma e outra vez fala que é pela fé, não pelas obras não é por seguir religiosamente as regras de uma igreja ou de outra, ou os, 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 os ritos né? religiosos, isso pode tudo ser jogado por terra, porque tem Jesus mesmo, nas leituras que eu estou tendo agora, tá, tá Jesus né? andando com os discípulos, e Jesus criticou muito e lá no velho Testamento também foram criticados os fariseus e os sacerdotes que praticavam integralmente a lei mas o coração estava longe de Deus então às vezes as pessoas praticam porque por obrigação mas dentro a gente viu mesmo a gente já falou sobre isso que são sepulcro caiado né Jesus falou isso abertamente né É triste, Imagina esses sacerdotes que estudaram uma eternidade, de repente Jesus fala para eles que, ele, que tudo que eles estão fazendo não serve para nada, né? que eles são como um sepulcro caiado. Então, é, voltando assim historicamente, Gálatas foi escrito mais ou menos no, assim, no final dos anos 40, depois de Cristo. Né? Então, vamos dizer, uns 10, 15 anos depois... Que Jesus morreu e ressuscitou. Né? E foi antes de Israel ser destruído no, nos anos 70. Então, foi ali naquele, naquele período. É, então, como a gente viu, né? eu falei no início, essa carta foi escrita para toda a região da Galícia. Tá? Ele, a intenção dele é que essa, essa carta, essa, essa epístola, fosse lida em vários grupos. E vamos ver qual era a razão. Então, nós vamos abrir aí Gálatas 1. Então, a razão foi porque havia chegado aí um grupo de judeus que haviam convertido, haviam aceitado a Jesus, mas eles estavam querendo infiltrar na igreja. A mensagem de que tá bom, Jesus morreu, Jesus ressuscitou, mas se vocês não forem circuncidados, vocês não vão para o céu, não tenha salvação. Né? Então era colocar aquele peso sobre os gentios. E a gente já tinha visto isso em Atos, quando Paulo foi para Jerusalém, e debateu esse assunto com Pedro e com os apóstolos. Porque Paulo falou, a gente, não, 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 a gente faz isso porque Deus prometeu, foi uma ordem de Deus lá no Velho Testamento e a gente faz com as crianças desde pequeno. Não faz sentido a gente trocar né, ou agregar à salvação nenhum outro ritual. Porque Jesus levou sobre si todo o pecado, toda aquela aquele peso da lei, né? Então, nesse livro de Gálatas, Paulo vai tratar desse assunto e ele vai abordar coisas do Velho Testamento, e é interessante a gente nunca esquecer que Paulo foi um homem instruído, ele era um dos sacerdotes principais ali. Ele não tinha chegado a ser elevado porque ele era jovem, né, mas ele estava se preparando para ser um líder dos do sacerdotes e fariseus. Então, Paulo ele conhecia as escrituras, ele conhecia tudo, né? Então vamos ver que ele come, como ele começa essa carta. Paulo, apóstolo enviado não da parte de homens, nem por meio de uma pessoa, mas por Jesus Cristo e por Deus pai que o ressuscitou dos mortos. e todos os irmãos que estão comigo, as igrejas da galáxia. Então, ele está dizendo: eu não estou aqui porque eu quis, não estou aqui porque eu achei que eu precisava. Não, eu fui chamado por Deus. O próprio Jesus falou comigo: foi ele que me deu essa missão de levar o evangelho para os gentios. Aí ele continua: a vocês, graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo, que se entregou por si mesmo, a si mesmo, por nossos pecados, a fim de nos resgatar dessa presente era perversa. Segundo a vontade do nosso Deus e Pai, a quem seja dada honra e glória para todos sempre. Amém. Então, uma introdução, né? Eu, Paulo. Vocês me conhecem, fui enviado por Deus. Estou escrevendo essa carta para vocês, os irmãos da Galícia, né? E ele sempre começa as suas cartas oferecendo paz, oferecendo uma. e termina com uma bênção para as pessoas que ele está escrevendo. É muito interessante a gente prestar atenção nessas coisas quando a gente está lendo as cartas de Paulo, as epístolas. É, então. É, a igreja de Gálatas recebeu da, da Galácia, recebeu o evangelho com o coração aberto da mesma maneira que os de Corinto, né? Receberam com o coração aberto, muitos eram assim, adoravam aqueles deuses da mitologia grega, faziam sacrifícios horrorosos de pessoas, de crianças. Era, era horrível. Então, eles, muitos deles aceitaram a mensagem do Evangelho. E essa era a igreja que Paulo estava escrevendo essas, essa epístola. Mas, o que aconteceu? Lembra que quando Paulo viajava, cada vez que ele chegava numa cidade, ele, o primeiro lugar que ele ia era na sinagoga. Né? Ele ia na sinagoga, lia, estudava com eles. E muitos desses judeus dessas sinagogas que Paulo visitou se converteram muitos deles aceitaram Jesus como Salvador como até hoje de vez em quando tem um judeu que o olho abre ou que como Paulo a escama cai do olho e acorda e vê que realmente esse é o Jesus esse é o Messias que eles estavam esperando né então Paulo quando saiu porque como ele era um missionário um viajante que levava o evangelho de um lugar para outro ele via, ele saía e aconteceu que nessa área quando ele saiu um grupo de judeus começou a falar para esses cristãos novos porque Paulo se referia várias vezes a esses cristãos novos como bebês né então assim o que é uma criança um bebê acredita tudo que a gente fala não acredita então por quê? a maioria das vezes porque confia na pessoa que está falando, ou não conhece o outro lado, não conhece a verdade. Né? E aqui acontecia a mesma coisa com esses irmãos da galáxia. Chegava alguém né, que falava de Jesus, falava do sacrifício de Jesus, mas aí falava, não, mas isso aí não é suficiente, vocês precisam de mais. Só isso não vai levar vocês à salvação. Então, e essas pessoas começaram a acreditar nessas coisas. E aí, vamos ver o que o Paulo falou. Olha só, eu gosto porque ele é assim: vai mesmo e fala o que tem que falar, não fica rodeando. Admiro-me de que vocês estejam abandonando tão rapidamente aquele que os chamou pela graça de Cristo, para seguirem outro evangelho que, na realidade, não é o evangelho. O que ocorre é que algumas pessoas estão perturbando, querendo perverter o evangelho de Cristo. Mas ainda, olha só, gente, é, a gente já leu isso antes, mas é muito pesado. Ainda que nós, ele dizendo dele mesmo, ou um anjo do céu, pregue um evangelho diferente do que eu havia pregado, que era o quê? Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Jesus é o único mediador entre Deus e o homem. Alguém, se alguém, até um anjo descer do céu e pregar um evangelho diferente, que seja amaldiçoado. Como já dissemos e agora repito, se alguém anuncia a vocês um evangelho diferente daquele que já receberam, que seja amaldiçoado. Ele fala duas vezes, dois versículos aqui, um e outro. Acaso busco eu a aprovação dos homens ou a de Deus? A gente viu que Pedro falou isso também lá no começo de Atos, quando ele começou o ministério dele, os sacerdotes falaram: para com isso, não vocês vão para, vão ser presos, não pode mais falar do nome desse Jesus. Aí Pedro falou: assim, não importa me mais agradar a Deus do que aos homens. E Paulo diz a mesma coisa aqui. Ou estou tentando agradar a homens? Se eu ainda estivesse procurando agradar a homens, não seria servo de Cristo. Então, Paulo está dizendo claramente: o que, que aconteceu? Eu saí daí, tem uns meses, eles se debandaram tudo. Que história é essa? Né? No, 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 no... E aí, estão escutando outras coisas diferentes da, que, que eu ensinei, que eu levei para vocês. Né? E, e aí, ele alerta né, claramente aos irmãos da igreja. Vai, vai dar resultado, mas ainda vai demorar um pouquinho. Então, nós, hoje a gente está dando mais uma, uma introdução, tá bom? É, no capítulo 1, um, ele denuncia o falso evangelho né, da galáxia, que era proveniente do judaísmo. E o triste, gente, não é? Porque o os o judeus, a gente já falou isso aqui, são o povo de Deus. Né? Deus estipulou as leis judaicas, Deus determinou como eles deviam adorar. Então, não é que os judeus estavam totalmente errados, mas o que estava acontecendo ali é que eles queriam agregar coisas à salvação. E é isso que Paulo estava dizendo. E ele vai falar daqui a pouco, que ele falou: você assim, quer saber mais do que eu? O tanto que eu estudei do, do judaísmo, o tanto que eu me preparei, né? ele estudou nos pés dos mais nomados homens da, da, da época dele né dos professores então ele, ele tinha capacidade e autoridade para falar sobre isso né sobre o judaísmo e sobre as, as leis então mas deus jesus mesmo é, alertou aos, aos, quando os discípulos estavam andando com ele e ele encontrava com os sacerdotes, ele várias vezes alertou. Ele alertou, né? alertou para a falsidade da prática deles. Né? E uma coisa que, que eu estava até lendo ontem, que eles a, a Bíblia fala que é, os judeus, os sacerdotes, né? não os judeus, os sacerdotes judeus tinham agregado muitas coisas na. na, na nas tradições, né, do sábado, é, porque era tudo, tudo santo, né? E eu, engraçado, se você prestar atenção, gente, parece que Jesus fazia de propósito. Ele só curar, não só, né? Mas os, o, a maioria das curas relatadas na Bíblia aconteciam no sábado. Você vai ler e fala, vai ver que foi no sábado e foi no sábado, né? Então assim era uma maneira que ele estava most, querendo mostrar. Que ele era o senhor do sábado, que ele era o senhor da vida, da, da, da cura, né? E, e as pessoas não, não entendiam, eles estavam tão limitados ali. Quantas vezes ele falou: se, o, se um bicho, se um cavalinho, se eu cair no buraco, você não vai tirar? Então, por que, que eu não posso curar uma pessoa? Então, assim, a, eles faziam com que as coisas boas que Deus tinha dado para o, o cuidado deles né na, na parte assim de saúde ou de adoração de prestar honra a Deus eles tinham levado para um extremo né por exemplo outra coisa que Jesus criticou foi é, as pessoas que davam a herança para a igreja e deixava a mãe e o pai passando necessidade né? Ah, não, não posso te dar, não, porque eu já prometi que eu ia dar para a igreja com o intuito de receber algum benefício. Isso lá na época de Jesus já acontecia, né? Então, Jesus queria que, a, que as pessoas vissem o coração, não a resposta das regras para todo mundo ver, porque ele está ele preocupado no que ninguém vê, no que só ele vê, e às vezes a gente esquece disso, né? É, deixa eu ver o que mais que eu tenho aqui. Então era o, o que eles estavam dizendo, né? Ia completamente contra o ensino que Paulo tinha dado que a salvação é unicamente pela fé, a justificação. A Bíblia diz que nós somos justificados pela fé. Então o que que a gente precisa? A gente precisa ser justificado de quê? Justificado do pecado. Né? Muitas vezes a gente falou, mas ah, eu sou boazinha, eu não, não matei ninguém, eu não brigo com ninguém, eu perdoo. Gente, não é o que eu faço, é o que veio comigo desde a época que eu nasci. Desde Adão, esse vírus está vindo, de geração em geração. E esse vírus dentro de mim me separa de Deus. Por isso que a gente precisa ser justificados. E a única maneira, você acha que Deus ia mandar o filho dele para sofrer? Do jeito que ele sofreu, se não fosse esse o único caminho, se não fosse esse a única, essa a única maneira de trazer o homem de volta, aquela intenção dele lá do Jardim do Éden, de perfeição, de comunhão, de relacionamento íntimo com ele, né? Era isso que Deus queria quando ele enviou Jesus, trazer o homem de volta para Deus, né? Então, eh, esses falsos mestres ensinavam aos Gálatas que a fé em Cristo não era suficiente e que eles também deveriam praticar a circuncisão. Isso era a coisa mais séria do, do judaísmo. Eu não sei. Eu acho que eles continuam fazendo, mas essa, essa prática acabou que se estendeu muito para a gente, né? Em termos de. de Simplificar né a, a limpeza, essas coisas todas. Mas é, eu acho que eu, eu fiz no JT, eu não sabia muito disso, não. Mas o Jim falou para fazer, nós fizemos. Uma das principais táticas dessas pessoas, e a gente já viu isso em Coríntios, era atacar Paulo, criticar, né, dizer que ele não tinha autoridade. E aí a gente vai ver, lendo aqui, que Paulo falou assim: Eu, quando Jesus me chamou, então nós vamos ver lá em Atos 9, se vocês quiserem lembrar, né, quando Je... como é que Paulo foi chamado. Paulo tinha saído de Jerusalém com uma carta. Ele estava indo para Damasco para prender e matar os cristãos, tá? Essa era a missão dele. Por quê? Porque os cristãos estavam crescendo muito, Pedro tinha Pregado ali depois do Pentecoste, Pedro tinha pregado e numa, numa levantada, 5 mil pessoas se converteram, depois mais 3 mil. Então, assim, a mensagem do Evangelho, que, como eles chamavam, do caminho, estava se espalhando. E os sacerdotes, como eles mataram Jesus, por quê? Com inveja e com medo das pessoas crerem nele pelas coisas que ele fazia. Né? Então, foi essa a razão porque eles mataram. Eles também estavam enviando a Paulo para Damasco com uma carta para prender todos esses cristãos. E foi nessa viagem que Jesus tirou as, as escamas dos olhos de Paulo. Então, se você dá uma olhadinha lá, vou ler só uma partezinha aqui, que a gente às vezes... Né, é importante a gente lembrar disso, né? É... Então Paulo aqui, ó, ele Paulo respira. Olha como que começa. Paulo respi- Saulo, né? Ele não era Paulo ainda. Respirava ameaças de morte contra os discípulos do Senhor. Respirava, gente. Era era raiva, era ódio, era sabe, vingança mesmo que ele queria. E em sua viagem quando se aproximava de Damasco, de repente brilhou ao seu redor uma luz vinda do céu. Ele caiu por terra e ouviu a voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que você me persegue? Né? Então, ali naquele momento, ele não teve para onde correr, né? porque a luz. Todo mundo que estava com ele viu aquela luz, né? e ele falou: Quem é? Quem é o Senhor? Aí foi quando Jesus respondeu. Né? Ele disse: Eu sou Jesus a quem você persegue. Levanta, entra na cidade, e alguém vai te dizer o que você tem que fazer. E aí, nesse momento, Paulo ficou cego e teve que ser guiado para a cidade. Mientras, como diz em espanhol, Mientras... <laughs> lá na cidade tinha um homem chamado Ananias, que era um seguidor. De Jesus, que tinha fugido de Jerusalém porque eles estavam sendo perseguidos. O Senhor falou para Ananias, levanta e vai lá na casa de Judas, na rua tal, né? na rua direita, mandou o endereço certinho. Jesus falou, oh, vai lá, porque um homem de Tarso chamado Saulo está orando numa visão... E ele viu um homem chamado Anas Ananias chegar e impor as mãos para que ele voltasse a ver. Então, Deus já estava trabalhando no coração de Paulo. Ele deu uma balançada, não sabia o que estava acontecendo, mas ele sabia que aquilo ali era uma coisa sobrenatural. Ele sabia que não era nada que ele tinha experimentado antes na vida dele, né? <coughs> Aí o que, que Ananias respondeu? Senhor, tá doido? O que, que eu vou fazer lá? O homem vem trazer carta para matar a gente, eu estou me mandando ir para a cova do leão? Não, não quero ir não. Essa é a versão da Elce, tá? Aí o que, que Deus falou para ele? Jesus falou: Vai, este homem é meu instrumento. Escolhido para levar o meu nome perante os gentios e os seus reis, e perante o povo de Israel. Mostrarei, isso aqui que é pesado, mostrarei a ele quanto deve sofrer pelo meu nome. Imagina se, se a gente tem um chamado desse. A gente só quer coisa boa, né? Aí o sofrimento a gente. A Deus, me livra, por favor, tira de mim. Paulo foi chamado para sofrer. Por Jesus. Ele sabia que aquele ministério que Deus estava chamando ele para realizar ia ser um ministério de dor. Acho que ele não sabia que ia ser tanto, né? Mas ele sabia em que, que ele estava entrando. Então, Paulo quis deixar bem claro ali para os da Galácia quem era ele, que eles não tinham que ficar escutando essas abobrinhas que o povo estava falando para ele, não. Porque eles sabiam muito bem que Paulo era ministro de Deus. Paulo estava ali para anunciar o evangelho. Né? Então, Paulo, durante essa essa carta, essa epístola aqui de Gálatas, ele se defende de várias maneiras e ele se expõe né? expõe a, a, a falsidade dessas pessoas que estão atrás, querendo influenciar. Vocês percebem como que Paulo é insistente com relação aos falsos mestres, com relação às pessoas que ensinam doutrinas que parecem de verdade, mas na verdade sai um pouquinho daquela noção principal do Evangelho. Paulo não queria que as pessoas desviassem dessa noção central, né? É... Aí vamos continuar aqui em Gálatas 1. É, olha só como ele diz. Ele fala, não, no versículo 12: Não recebi de pessoa alguma, nem me foi ensinado. Ao contrário, eu recebi de Jesus Cristo por revelação. Vocês ouviram qual foi o meu procedimento no judaísmo? Como eu perseguia com violência a igreja de Cristo, procurando destruí-la. No judaísmo, eu superava a maioria dos judeus da minha idade. Eu era extremamente zeloso das tradições dos meus antepassados. Mas Deus me separou desde o ventre materno e me chamou por sua graça. Quando lhe agradou revelar o seu filho a mim, para que eu o anunciasse entre os gentios, eu não consultei nenhuma pessoa sobre isso. Foi o próprio Jesus, né? Então, gente, todos to, Deus tem um propósito para cada um de nós. A gente trudita estava falando da diferença entre propósito e oportunidades, né? Então, assim, nós todos fomos criados com um propósito. Deus tem um propósito para cada uma de nós e não é sempre o mesmo, né? O propósito de adorá-lo de servi-lo, isso sim, mas cada uma de nós tem um chamado, né, eu nunca pensei que eu ia estar aqui estudando a Bíblia com vocês, uma tem, uma, a Ângela tá com uma, uma missão ali com, com o marido de, de encorajar, de cuidar, né, cada uma de nós tem uma missão, a Joira com a criança agora, né, esse propósito dela agora é de Criar um, um homem e uma mulher que teme a Deus, que, que é responsável. Então, assim, cada um de nós tem um propósito nessa terra. Né? E, e a gente, quanto mais cedo a gente entender que cada etapa da nossa, por exemplo, o fato de que Paulo foi um sacerdote que viveu é, nas tradições judaicas, que foi zeloso, isso aí não foi um, um erro, não foi um um mistake, né? Que Deus. Não! Deus estava preparando Paulo, porque na missão que ele tinha para Paulo, era importante. Esse fato dele ter sido é, zeloso com as tradições judaicas, deu a ele autoridade para falar com pessoas nesse, nesse nível. Talvez ele não precisasse muito disso com os gentios, né? Porque os gentios nem tava aí para essas. Coisas de, de rigorosidade, de práticas de, de, de religião, mas para os judeus isso era importante, era relevante. Né? Então ele falou: Uau! Então, se você que andou aí com tudo isso mudou de ideia, alguma coisa deve ter acontecido. Né? Então ia fazer com que as pessoas considerassem. A, não é nem, você vê que quanta gente que Paulo falou do Evangelho, e muita gente não, não aceitou. Né? mas pelo menos aquilo como aqui deu a ele autoridade, né? então tudo tem seu tempo e Paulo aqui falou que Deus me chamou desde o ventre materno. Por um tempo ele estava matando os cristãos, né? isso foi plano de Deus? Não sei, tem os mistérios né? que a gente não entende, mas eu sei que Deus usou tudo na vida de Paulo para trazê-lo aonde ele estava hoje, que era seguir levando o evangelho de Jesus Cristo para os gentios, para o mundo. Por isso eu e você estamos aqui hoje, né? É, a defesa feita pelo próprio apóstolo Paulo no decorrer dessa epístola de, de Gálatas nos, nos ajuda a entender um pouco da artimanha desses indivíduos enviados de Satanás que eles utilizaram lá e continuam utilizando conosco. Né? Eu fico tão triste quando eu vejo pessoas e que... algumas eu sei que são cristãs genuínas. Tem muita gente que fala que é, mas na verdade não é não. Mas tem gente que eu, va... que eu vejo assim, gente, essa pessoa eu tenho certeza que ela ama Jesus, eu tenho certeza que ela tem fé, né? Então para que que vai ficar indo se misturar com, com outras coisas que não, que não vão levar né, a Jesus. Né? Para que ir atrás de um, de, um, de um olho, aquela menina do entendendo o iPhone? Ai, me dá uma dó toda vez que ela está sempre com aquele olhinho da, olhinho grego assim, no, mas não tira aquilo, não. Deve ser assim um, né, um amuleto dela, porque ela não tira para nada. Todo vídeo você pode prestar atenção. Todo vídeo ela tem aquele aquele amuletinho, né? Então assim, gente, nós não precisamos disso. Não, nós temos o um Espírito Santo dentro de nós, né? Ou a gente acredita e aceita, ou não acredita, né? Porque é, é oferecido, tá dentro da gente, tá é a promessa de Jesus é tão, tão clara né, na Bíblia que vai estar conosco todos os dias até a consumação do século. Nunca vai nos deixar, para nada. Né? Então, é a gente não esquecer desses detalhes. A gente tem que estar... Tá... Eu fiz para minhas menininhas lá do, da igreja, para minhas mães, eu vou, vou traduzir e vou fazer para vocês também. São umas prom... algumas, não todas, né, porque são tantas, mas algumas promessas bíblicas né, para a gente lembrar em momentos de dúvida, em momentos de necessidade emocional, em momentos de uma enfermidade. Então, o, o, peraí, onde que está isso? Ah, então está ali, vou, vou procurar. Ontem mesmo eu entreguei para as meninas, porque, gente, a gente lembrar que Jesus falou assim: não te deixarei, jamais te abandonarei, não esteja ansioso de nada, em tudo, entrega, entrega. Nas mãos de Deus, a sua ansiedade, a sua preocupação, né? Porque ele tem cuidado. Então, é, é nessas coisas que o inimigo tenta. Ah, não, mas será? Ah, isso aí não vale a pena se falar com Deus disso aí, não. Isso é muito pouquinho. O que, que é isso, gente? Até o estacionamento perto da porta, Deus pode te dar, pode ficar tranquilo. Ele não importa que a gente pede coisa boba para ele, de jeito nenhum. Ainda mais as coisas que nos tiram a paz, né? A gente. Precisa ter confidência, precisa ter essa certeza de que ele está interessado em cada pequenininho detalhe da nossa vida. É, Paulo fala da sua relação com os apóstolos de Jerusalém, os líderes da igreja premitida. Aqui no, versículo, no capítulo 2, ele vai entrar mais em detalhes sobre isso, nós não vamos ler lá agora, não. Então ele vai falar, olha, eu tive com os apóstolos, eles me deram, a, a, me enviaram, né? eles aceitaram essa, esse chamado de Deus por mim, porque naquela época a, do caminho, né? da igreja primitiva, os Sim. líderes eram os apóstolos que andaram com Jesus: Pedro, João, Tiago e James, James, é, Tiago, o irmão de Jesus, que veio depois, né? Que ele só. Acreditou meses depois que, que Jesus morreu e ressuscitou, mas ele veio fazer parte desse grupo também. Então eles é, apoiaram, aceitaram o chamado de Paulo. E aí vamos falar um pouquinho da propagação. Gente, propagação é uma coisa assim, ainda mais a notícia ruim, né? Corre, mas corre, que é uma coisa. Vai de um, de um, de um, de um, de um, de repente. Já estava todo mundo infestado. Então, isso aconteceu. Né? Infelizmente, como toda heresia, rapidamente esse falso evangelho começou a se alastrar entre os gálatas, fazendo com que eles abraçassem esse falso ensino, questionando a autoridade de Paulo. E aí, eles, alguns deles começaram a se dar as costas para o evangelho. Né? Então, assim, a gente não pode misturar. Né? Eu acho assim existem maneiras diferentes de adorar maneiras diferentes de servir a Deus né São várias as igrejas com a denominação cristã né Tem várias e as, as maneiras são diferentes mas a base não pode mudar né a base é Jesus Jesus é o centro ele tem que ser o centro da nossa fé, da nossa igreja, da nossa do nosso relacionamento com as pessoas, Jesus tem que ser o centro. Né? Se mudar isso já distorce o Evangelho de Cristo. Essa era a situação dos Gálatas quando o apóstolo escreveu esse essa epístola. Então ele, a gente já viu aqui o que, que ele estava falando, que estava acontecendo. Aí vamos continuar lendo aqui. É... Aqui ele está dizendo quem ele viu, né? Depois de, contando que quando ele aceitou Jesus, quando ele, os olhos dele foram abertos, né? Ele ficou ali um tempo, depois ele viajou para outro lugar e só depois de um, acho que lá em Atos eu acho que fala que é, depois de três anos que ele chegou a conhecer a, a, a Pedro, né? E aquele fala assim depois de, é que mesmo que fala depois de três anos subi a Jerusalém para conhecer a Pedro pessoalmente e estive com ele quinze dias olha só esse foi o tempo que ele gastou com os apóstolos não via nenhum dos outros apóstolos a não ser Tiago o irmão de Jesus quanto ao que escrevo a vocês afirmo diante de Deus que não minto aí ele contando para onde que ele foi né Aí ele disse, apenas ouviam dizer, aque... olha o que, que, as, que os, os judeus falavam, e também os cristãos falavam de Paulo. Aqueles, aquele que antes nos perseguia, agora está anunciando a fé que outrora procurava destruir. E glorificavam a Deus. É como se hoje a gente tivesse, é, a gente conhecesse uma pessoa que está completamente metida com drogas e com. Ah, as coisas ruins e se, se estragando a sua vida, de repente essa pessoa tem um encontro com Jesus, tem a vida transformada, né? Que testemunho forte e poderoso essa pessoa tem, né? Do poder de Deus, do poder salvador, do poder transformador, do poder restaurador. É tudo isso, gente. Jesus Cristo é tudo isso. Ele transforma, ele restaura, ele Renova tudo que está estragado, tudo que está. Ele, inclusive no Velho Testamento, diz que ele devolve os anos que a locusta comeu, que o gafanhoto, né? Aqui fala locusta, é, que o gafanhoto comeu, né? Então para aquelas pessoas, se a gente, eu, por exemplo, tem umas vezes eu penso que Jeitir está desperdiçando a vida dele. Aí eu tenho que agarrar essa promessa. falei, Deus, o Senhor vai dar em dobro esses anos que o, que o gafanhoto está tirando da vida dele. Né? Eu, te, eu, eu confio que o Senhor tem poder para fazer isso. Né? E é esse o nosso Deus. Né? E é esse, o tipo, é esse o tipo de transformação que ele faz. E a vida de Paulo, a transformação dele foi assim, chocante, né? Completamente, assim, como diz, da água para o vinho, né? É, então, o principal propósito de Paulo, a é escrever a carta aos gálatas, foi expor a verdade sobre o evangelho. Mostrando a suficiência da obra de Cristo e ensinando que a salvação vem pela fé no Senhor Jesus. Isso nos livra de uma religião legalista e nos leva para a liberdade que temos em Cristo. Entender isso em apenas seis capítulos é algo maravilhoso. Esse, esse é uma epístola que todo cristão deveria ler e estudar, ler e muitas vezes a gente tem que ler mais de uma vez, né? Cada vez que a gente lê a gente percebe uma coisa nova, né? Não uma lição nova, mas um detalhe que fala, nossa, olha só que interessante. Na Epístola aos Gálatas, Paulo foi enfático ao afirmar que a salvação é um dom gratuito de Deus, que todo o processo pertence a Ele. Isso é, não existe participação minha. Eu, eu botei aqui em algum lugar, não sei aonde. A, a gente tem que vir para Deus. Ele, quer, Ele me quer como eu sou. Tem gente que fala assim: ai ah, não, mas eu tenho que eu tenho que melhorar minha vida primeiro para depois ir para Deus. Não. Ele te quer do jeito que você está. E se existe alguma transformação que precisa ser feita. O Espírito Santo vai te orientar, vai te mostrar, vai te capacitar para ter essa mudança. Então, a gente chega para Deus do jeitinho que a gente está. Com qualquer que seja as picuinhas ou a, as coisas erradas que a gente tem, a gente chega e fala: Deus, toma, renda aos teus pés, é teu, eu aceito o seu perdão, eu aceito a purificação, eu quero ser sua, eu quero ser um vaso novo usado por ti, né? Apocalipse três vinte fala eis que estou à porta e bato se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta eu entrarei em sua casa ceiarei com ele e ele comigo é só isso que eu tenho que fazer, abrir a porta do meu coração. Essa é a única ação que o ser humano precisa para entrar num relacionamento com Jesus. A única: abrir a porta do coração e aceitar o presente de Deus, né? Existe apenas uma coisa. O sacrifício de Jesus por nós custou um preço muito alto. Não temos que mudar nada na nossa vida. Uma vez que iniciamos a jornada com Jesus pela fé, o Espírito Santo vai fazer a transformação. O apóstolo também demonstrou toda a sua indignação ao explicar aqueles agitadores negavam completamente os pontos principais do verdadeiro evangelho de Cristo. Deixa eu ver o que ele fala aqui no 3.1. Olha como que ele fala. Ó oh, Gálatas insensatos, quem os enfeitiçou? Não foi diante dos seus olhos que Jesus Cristo foi exposto como crucificado? Ele fala: foi pela prática da lei que vocês receberam o Espírito Santo? O Espírito Santo ainda não tinha sido derramado antes de Jesus subir ao céu. A lei não havia dado essa liberdade para eles, de ter o Espírito Santo com eles. Né? Na carta ao aos Gálatas, Paulo pregou sobre a obra redentora de Cristo na cruz, onde o Senhor carregou sobre si a maldição da lei que estava sobre eu e você, nos libertando do pecado e da morte, nos vestindo com a sua justiça, nos unindo a Ele e fazendo-nos cri nova criatura. Nos dando o direito de adoção de filhos. Gente, Paulo fala tanto sobre isso, que nós fomos adotados como filhos de Deus, na família de Deus. Né? Então, assim, às vezes eu ouço falar, ah, são, todo mundo é filho de Deus. Não, todos somos criaturas de Deus. Mas filho é aquele que, através de Jesus, tem o direito de receber a adoção na família de Deus. Aí nós somos irmãos. Aí nós nos tornamos irmãos. O apóstolo também apontou para a verdade de que é o Espírito Santo que nos capacita para vivermos de uma forma que agrada a Deus. Eu posso tentar de tudo, ser a pessoa mais perfeita seguindo as regras, mas o meu coração é o que Deus quer. Nela, a gente viu tantas vezes Jesus falou isso o velho testamento Deus falou isso muito de Israel né? até hoje ontem de manhã quando eu estava lendo a, a Bíblia estava na história quando Jesus passou e viu uma figueira que não estava dando figo nem era época de figo né? mas Jesus falou foi buscar alguma coisa para comer e não achou aí ele amaldiçoou a figueira e a figueira morreu né? E aí, eu nunca tinha entendido muito bem, e aí tem aquelas coisas de interpretação, né? mas se você olha no contexto, né? Jesus já estava bem pertinho da crucificação, e a Israel é comparado a videira no Velho Testamento, né? então, assim, Jesus já tinha passado três anos entre eles, já tinha feito tantos milagres, já tinha feito tantas coisas, e a, é, não, não havia vido, visto muito fruto entre os judeus, né? A maioria das pessoas que, que o estavam seguindo e acompanhando eram, eram pessoas comuns, gentios, né? Os próprios líderes, né? Que seriam aquela base da estrutura judaica estava rejeitando a Jesus. Né? Então ali Jesus já estava dizendo chega. Né, já aqui já está acabando o tempo vocês não estão pro, produzindo nada de fruto e eles seca diz que tem uma versão não sei se é de Marcos ou de Lucas que fala que a árvore secou de dentro para fora né então era assim os judeus estavam sendo apodrecidos de dentro para fora né porque eles não, não queriam aceitar e eles tiveram uma grande participação não estamos te ouvindo devo ter, eu devo ter apertado alguma coisa que não devia <laughs> desculpa mas é isso hoje eu queria que a gente é, passasse essa semana pensando um pouquinho né na o que é que eu que eu creio sobre Jesus Sobre a salvação, sobre a redenção, sobre o meu relacionamento com Ele. né? Como é esse relacionamento? Estava escutando um pastor ontem à noite, é, meus cinco minutinhos antes de dormir, e ele estava falando, era uma cruzada super grande na, na Califórnia, não sei se vocês ouviram falar da, do, do filme Jesus Revolution. Foi muito bom o filme. Se vocês tiverem a oportunidade de assistir, já deve estar no Netflix ou nessas coisas aí, que já, já tem uns meses. Mas esse pastor é, era jovemzinho naquela época, e é, é a história da vida dele. Mas ele estava fazendo uma cruzada lá na Califórnia, e, e ele estava falando exatamente disso, sabe? De, do, do, do meu compromisso, meu compromisso com Jesus, né? assim não é não é sobre o que, eu, o que eu fiz é sobre o que eu vou me tornar uma vez que eu me encontre com ele né e que ele falou ai ah, tem gente que fala assim ah não um dia eu eu, um dia eu vou eu tô chegando lá eu tô indo olha eu tô indo devagarzinho eu chego lá gente é, é instantâneo esse encontro com Jesus é instantâneo, não é? É O processo é de santificação, o processo é de crescimento espiritual, mas aquele momento que você fala, tem aquele encontro e fala: uau! Agora o meu olho está aberto, agora eu reconheço. né? Como o Jó falou lá, eu te conhecia só de ouvir, agora os meus olhos te veem, né? Então, eu, esse é que eu desejo para cada uma de nós: que a gente realmente chegue num momento, cada uma de vocês. Eu espero que todas já tenham, mas se alguma ainda não tem. Eu quero tanto, sabe, que vocês tenham aquela segurança firme na rocha: de que, olha, se eu morrer hoje, eu sei onde que eu vou, ou se Jesus voltar, eu não vou ficar para trás, né? Então assim é é isso do meu coração é o desejo maior meu é isso que vocês tenham a certeza absoluta né que vocês já tiveram esse encontro com Jesus e que já estão preparadas para vê-lo face a face esse é o dia maravilhoso que a gente está esperando né que Deus abençoe vocês Ops. Amém. Apertei o botão errado. Muito...